User entered your channel. Channel switched. Microphone muted. Channel switched. Som, oi, teste. Oh.
Só um teste. User joined your channel. E aí, parça? Suave, cachorro. Sussa. Mano, tô gordo, viu? Ah, você acha que você tá gordo? Quebrou o fone de novo? O que você tá no celular? Não, mano, abri live e... Fica mó ruim o fone do computador. Aí eu taquei no celular aqui. É porque eu sei, porque a qualidade... Salve, Sanaya. Sanaya tá batendo ponto, hein? Oi? Sanaya bate ponto aí. Sanaya bate ponto, moleque bate ponto direto, da hora pra caralho. Aparece, dá um salve. Agora eu vou pegar de PK, Rich. Fica ruim, você tá com o canal? Canal 3, né? Canal dos PK. Melk. Pô, eu tava te esperando, Mike, pra eu abrir a latinha, mas você demorou, mano. Quer me passar esses ovos aí, não? Não, pra quê? Ué, tô bebendo? Não, vou te passar aí que eu não posso. Aí você passa que eu vou tirar os que tem aí. Tirar o quê? Os ovos. Não tem ovos aqui não, filho, isso aí tá caro, já. Mas vamos lá. Nossa, cara, foi comigo. Mano, pera, mas tá persiana sua aí, parece que você tá se masturbando, viado. Também já pensei isso, montou. Espera, vai me escolher. Mano, eu tô agora no canal. Foi o último respiro, né? Mano, é meu tablet que tá escuro assim. Ah, pô. É normal da direita aqui da live. Rapaz, esse Melkin é pra frente. Não? Esse Melkin é muito pra frente. Não, cara. 195. Mas o Melkin tá pelado. Tá sim, tá com o zip, tem acessório, mas tá sem sete. Pode ser o cara? Não? Ó, esse aí é o carrasco. Ah, mas o Denetor. Esse é o carrasco. Foi ele que matou. Não foi ele que matou o Léo lá? Foi. Cara, relaxado. O cara tirou pelado e matou o Léo. Fiz ele? Uhum. Muito bem, o cara é um R20, os caras é 4. Tá em live, mano. Para de falar mal do moleque, depois fica registrado. Não tô falando mal, foi o que falou que matou pelado. Ele tem a língua muito preta, mano, credo. Thank you.
fazer esse ano 2 tá foda, hein? Não caiu nada. Peraí, Risto, peraí, Risto. Até cá. Que é? Com 2 nego aqui. Ó. Ah? Já foi. Ah, tá, deixa eu ir pra cidade, não. Que coisa. Se eu mudar o que eu quero, se eu mudar o que eu quero. Quer que dá coisa, quer que dá coisa. É da hora. Nossa, tá parado aí. Que porra de fantasia é essa? Qual? Não é fantasia, não, deixa eu ver. Eu acho que é. Não é, não? Ah, é a. Ah, é a. Espada Memorial. É J. Buff, é caralho, filho, vou comer ele no soco. Da Strong, né? Nossa, é um abscroque. Cavalo, cavalo, velho. Tá batendo a memorial. Dá muito óculos, muito na resistência, muito papo. Até lá, acho que eu vou morrer pra você. O que que eu tô brigando aqui? Ah, filha da Eva. Ué, correu? Então. Agora vou pegar ele, velho. Vem pro canal 3. Vem pro canal 3, me dá. Não, pode deixar, vou pegar ele assim. Ele tá arrumando. Tá fazendo mal? Ele tá de memorial, memorial. Tô batendo um maro aqui, mas ele mata. Memorial dá 15 resistência. Dá memorial, dá memorial. E não mostra se tá de memorial. Não precisa nem mostrar, filho. Pô, que desgraça. Só pra esperar não, né? Esperar não, né? Ai, ai, ai. Desamou ele pra eu estar no grupo ainda. O que é isso? Mas tem que ser alta, né? Alta, né? A última, a última. Você vai morrer. Mosquei, tinha que ter feito live ontem, viado. Tinha não, mais. O que é? Tinha que ter feito live ontem, bêbado, filho. Por aí. Que leve esse lado. Okay. Eita, manopla de Mitril mais 5, caralho. Thank you.
E eu que abri o baú da... Da... Do 5C1 veio uma manopla fatal dual. Que não tem? Eu abri o baú da... Do 5T2, tá ligado? Uhum. Fui contente. E agora que eu vi uma manopla, eu falei, ah, velho, menos chocante, né, mano? Veio uma manopla fatal dual. Rapaz. Você conheceu? Eu queria abrir isso aí, Monteiro, e tirar um extensor, velho. Também, hein? Já bate um extensor alto. Não precisa nem ser altíssimo, filho. Um extensor alto. Daí ia ficar contente pra caralho. Então o moleque aqui ia dar pulo de alegria aqui, cuzão. Ia ser eu, viado. Com certeza. Peraí, pronto. Oi. Você é viado. Você é viado. Tu não tá na cara da gente, mano. Toma no cu. Não, pô. Cara, não, tô usando. E aí, ficou? Foi? Tá falando mal de mim, filho da puta? Rich, vira esse viado. Fala na minha cara, seu viado. Vai se fuder, Monteiro. Vai se fuder. Fala mal de mim, você fala na minha cara, seu filho. Fala mal de você. Não gosto de você. Toma, rapaz. Quê? É? Você me ama. O cara quer ITG. Aí reloga na hora da TG. Se fudeu. Vou, cara. Tem que pegar um hackins aqui. Você relogou? Reloguei, canal 20. Eita, vai TG de novo, viado. Será que tá morrendo agora? Ah, se fuder. Ah, se fuder. Aí, filho, vai virar uma pedra. Pra que uma, mano? Pro GA, filho, não é pra mim não. Ah, no GA. Vai dar uma 18. Minha honra 14 tá 23% ali. Fazer TG, mano, mas não é pra mim não. Mas assim, tá bem mal, velho. Vira, né? É, isso aí é legal. Eu acho que vai ter que contar a época da atualização. Vamos lá. Nossa, 25 dias de existência. Imagina. Não tem como minha moto também. Vai vir slot também, faz slot. Meu misto. Milagroso espada de Sigmeta rosa. Ah, que vontade de morrer. Aí me dropa um chakrã de metal roxo, destrutivo, tomado no rabo. Mais ou menos. Cala a boca. Ó, Rodrigo? 20? Ele já é junto? Tá. Grande
Eu fui naquele. Eu tava rolando um SSP do 8 top na PG só. Eu sou burro. É, Tipo, nesse evento, você vai pegar só 20 só já. Mentira, 16 ou 17. Vai pedir beca. Não, filho, deixa que eu faço. Se eu levar no mago, vai fazer. Eu vou até 15, filho, não é bom? Deixa eu formar uma vez, depois eu volto. Eu vou formar uma vez. Vocês é relaxado, hein? Se já tem 7 anos, vocês não colocou essa porra uma vez. Não, porque a gente nunca foi de jogar tanto, né? Hoje em dia que a gente joga de boa, assim, a gente não jogava, né? Nossa. Mas é coisa de uma house. Saudade, queria ter comprado o preço para contigo, velho. Queria ter comprado o preço para contigo. Não, porra, matei a merda do bicho. Oxê. Matar agora eu vou ficar bravo, hein. É, clica, clica. Onde vem esse não é tu? Puxa, que é o chifre? O que é? É. Fez chifre. Tá, deixa pauzinho, pauzinho. Nossa, me dá água. Não dá. Aí. Agora sim. Tem sono. Você sabe de luz, sabe de luz. Sono de puta. A gente tem que botar uns aparelhos legais no CGA. Mentira. Não, tá parando essa roda. Tá fumo trem. Pia da puta. O que eu acho errado é isso. Eu já vou fazer, tem que ficar com os status dela. Ele sabe, né? Tem melhor de sentir. Tudo bem? Eu não sou homem, Lá no mundo. Isso. Eu não tava mais assim. Viado, não era outro marca. Bicho burro. Obrigado nessa bosta. Zinho Rodrigo. Fala que é meu. Eu vou tentar. Eu tenho que tirar esse moleque do som dele, que você sabe. Depois, caramba, não. Da meia-noite. Tá? Entendi. Você? Calma. É pra ser, é.
Se tivesse umas coisas, eu teria armar a espada, o que você fala, faz mais. Não, dois é que posso ser com as malas. Ah, Dois ou cinco. Dano? Não tem? Ou não? E não acabou? Acabou. Tava no 1, é perto, vai no baú. Caramba. Aí, não. Acabou. Mano, quantos caras mandam PT assim do nada? Busca aqui. Manda PT, aham. Bora. Cona, cinzinho, espaço, walk. Vamos ver o cavalo da parte. Como é que eu tinha vindo a hora 15? 15? Não tem. Vem no mago. Ah, pode crer. Tal de mano. Paixão, cavaleiro. Alvorada 12. Já vendeu aquela proteção sua? Vou ver o cavalo da paixão e ver o que tá embaixo. Tá de baixo. Se a gente entrar, é nessa que a gente pega. Eu preciso de fazer 120 WX. Aumenta a sua mobilidade. Não, mobilidade é o que dá pé. Então, mas a próxima aumenta a sua mobilidade. Isso. É isso aí. E o 20, dá o quê? Nossa, uma pancada de coisa. Depois eu pedi o Rodrigo pra mandar pra frente. Nossa, que pingar estourado, Monteiro. Por quê, pai? Pegar a lista, filho. É normal. Não, você não tá sem lista. Tá não. Ah? Tem 20 é nego só. Até bora. Até bora, ficou. Ei, ficou fora, mano? Fiquei, pô, tem 5 na frente. Faz isso aí. Tá não, vou pegar uma 15 agora. Faltar 1% vagabundo. Ninguém fica contente, tem que ver a cara, um sorriso na cara, Monteiro. É? Tem que ver o sorriso na cara do cidadão aqui. Ah, é? Fazer testa altíssimo aqui no GDA. E as irmãs?
Fazer isso, te mandar um fazer isso, te mandar um print aí, mano. What? É. Calma na minha mão. Quando eu pego esse diário, fica mal na minha mão. Você fica com cara de demônio. Não é que deu monteiro. Nossa. Tô aqui, pô. Cadê o monteiro? Monteiro, tá? Monteiro, meu. Monteiro, meu. É o zóio dele. Acho bem que precisa agora. Monteiro, diabo louco, filho. Eu não sei, diabo louco. Sai, Rizzo, então para fazer seus pontos. E? Yeah. Da hora, né? Da hora, né? Nossa, mas vai que ele. Vai deu um ser. Ela é maneira. Ela é maneira. Eu não lembro o que a gente deu nessa parada. Demos dois sacanitos, filho. O estádio festinho na época com magia. Eu falei 6 kk placa. Não lembro. A gente comprou vitória. Foi do mito, né? Vou dar lá de cima. Vou dar lá de cima. Vou dar perto do satélite. Então. Vou dar lá de cima. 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 Lá embaixo o Wi-Fi deve ser bom. Filho. Para de me cutucar, mano. Vai, lista, sonho. Lista 1? Não, é parar de beber. É parar de beber de, da PT. Eu gasto dinheiro. Põe cerveja pra cima aí pra mim. Eu gasto dinheiro, uso tudo minha conta no cabal. Não precisa. Ih, Fofão. Que? O PC vai sumindo aqui. Vai lá e compra. Tá bom, hein? Ai, Jesus. Ai, ai. Já acabou de assistir esse? Alô? Nossa, vai ter assistido. Eu achei que você não tinha assistido tudo. Ai, Maico. Abandona esse GA aí. Vai mal, viado. Tem GA não dá dinheiro, não. Relaxa, tio. Era aí. Olha que leve esse. Oh, não. Me. Tá de perto, não sei que eu mato. Não vou funcionar o recolho assim. Que? Hã? Tá. Jantou muito, né? Ai, Jesus. Eita, vamos ver aqui. Como é, filha da puta? Não, Lucas. Que Lucas? Lucas. Ah, Lucas.
Eu não levo aqui de vez em quando. Eu não, todo dia. Eu levo todo dia. Você não. Lucas é eu. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Meia. Meia. Quem que mandou mensagem? Tá aí, tô quase na 18, 90%? Minha vida é andar por este país, às vezes eu descanso não, feliz, guardando as coisas. Não, mas não, mas não dá direito, não, mas, não dá tá. Direito. Tá. Não, não é direito não, filho. Eu não tenho direito de ficar cantando isso, me enchendo o saco. A minha demora mais. Bem, bem. Bom, mano, eu podia farmar um pergaminho de roubo, né, velho? Tá? Só. Tá tocando mesmo. Ai, que acho, mano. Aqui é assim isso, né? Vai matar eu, filho. Vai matar eu, filho. Logo eu, filho. Olha aqui, tio. Devei só o ódio. Seco, vem seco. Aí, mano. Aí, relógio, tá parado. Relógio roubado aí. Ainda atrás da hora. Mas aí, em uma hora mais ou menos, você ainda ele acelera mais rápido e marca a hora certa. Esse relógio roubado aí. Não é roubado não, essa porra. Trombadinho. O cara acabou de falar que eu vou te falar que eu vou estar atrasado. Relógio de 3 mil reais? Roubou, com certeza. É. Só pedir. Relógio é tudo, seu descrente. A galera de Cachoeira aí, ó, se estiver assistindo a live, se alguém tiver arrombado um relógio de 3K da 6, foi o Rafa, foi o Regi, viu? Se eu vou pra nesse torce é nova. Olha que coisa que manda aqui o print, deixa eu ver. Esse aqui, viado? Não, você ligou? Esse print aqui é do seu char, Maica? Do GA? É do GA? Mano, eu acho tão ridícula essa tatuagem na cara, velho. Ah, ridícula é Não é, mano, não. Fala assim, um bagulho nada a ver, filho. Não é o Lil Wayne? Lil Wayne que tem tatuagem na cara. Mike Tyson. Mike Tyson, é, agora ele tem, né, mano? Mike Tyson, nossa, mano, verdade. Esse cara é tudo drogado, né, mano? Eita, viado, dá perfuração. Olha o baioneta vendendo a motoca. Ô, o baioneta bem, é. Baioneta é rico. Baioneta é rico, tá vendendo um negócio bom dele, que ele pegou melhor. Não, fi, não é isso. O cara é doente, o cara tá vendendo uma PW5 com perfuração, só que em vez de ele colocar outra perfuração, ele colocou dano no slot. Mano, louco, velho. Algum motivo ele tem. Sei lá. Cristo, meu Deus. Pode ser. Ele tá vendendo 5 mais 20. Minha nossa, sou uma pedra.
Ah, morri, filha da puta! Ô louco, mano, tinha usado o over. Defesa, não foi. Caralho, odeio quando isso acontece, mano. Não morri na Siena, mas morri no boss depois dela. Beleza, tá certo. Odeio, podia ao menos cair uma moto aqui. Caiu uma moto no baú, nesse baú, né, Maicon? Foi, foi. Falei, filho, já dropei moto ali só. Vendeu aquela porra? Vendeu nada, né? Vendeu nada, os caras tamparam o preço lá embaixo. Tá mó relaxo isso aí, velho. Ô, cê é louco. Comprar um megafone e chamar todo mundo de retardado. Chamar de filha da puta mesmo. Filha da puta. Fudeu. Esse buco da merda. Esse buco da... Uf, esses caras é muito babá. Invadimo, invadimo. Nossa, também é fendos. Mal. Né? Eu tava morrendo. Como tinha bugado. E aí, fi? Tomou quatro. É, esse aqui eu já não bato, né? 10k, velho. Ai, meu Deus, 10k, velho, que sacanagem. Desp? É. Tá um relaxo essa porra. Ai, calma aí, rapidão. Um minuto. O papai chegou. Isso, não dominar a rede. Fala que eu sei, vai. Não quero matar todo mundo de novo. Ah, filha da puta, não é? Ô, Maicon. Oi. Curte o B, ó. Ó. Gostando de ver sua atitude de tempo. Tá. Achei que nós fôssemos amigos. Compartilhando minha felicidade com você, jovem. Pelo menos que eu, nesse caso, essa felicidade é da felicidade. Daí, fica. Daí, fica. Matou, desgraçado, matou pra caber. Quem era? Matei. Quer fazer também? Não, pô. Quem era? Dois.
Eita, viado, não vou conseguir passar. Ah, consegui. Aê! Sossega. Pegou. Pegou. Meio que vai ser. Fica só o ódio. Isso é o portal. Eu fico o ódio, tá entendendo? Vê quem é que tinha entrado do que, né? Agora quem tá precisando da carne seca. Tá também. Morreu mais um. Quem que tá? É o seu e o rei? Eu tô no GA falando pra ele aqui. E ele? Ele tá comendo. Ficou bom, cara. Boa, 22. Eu tô tão cozido hoje, mano, de jogar, velho. Sei lá, mano, tô devagarão. Pô, essa música aí, mano. Tira a música da direita, da direita. Tira a música aí. Não, da direita eu tô olhando. Cadê? Só um status. O quê? Direitos autorais no estado, no canal dele lá. Caralho, caralho. Eu tava aqui, eu não vi. Pode ter música no canal? Pode ter música no canal? Não? Eu sou visitado. Tirar alguma música alta do lado. Da direita, pô. Palhaçada. Mano, o bicho nojento também é esse tal desse macuxá. O bicho tem um zóio nas costas, mano. E o zóio ainda é pretão ainda. Feio, né? Feio, né? Esquisito, mano. Tá louco, bagulho nojento. Imagina se eu sonhar. Ah, mano. Falar pra você, hein? O bagulho é estranho. O outro mano aí falou que sonhou com ele dando um tutorial na TV que irritou 50k. Isso foi agora, hein? Vamos passar pra ver pelo menos tá enrolado. E aí, se o cara passou? Nossa, deu igual uma pedra. Pois. Vamos pôr os caras do avô, é do avô, cuidado. Watson? Meu irmão tá ficando da puta. Beleza. Não dá não. As tortas? Olha lá. Não, não. Vai. Você falou no diabo que jogou até o ventilador. Acho que ele tá no banheiro. Não dá fome, não? Não, daqui desencaixado também. Como? Encosta aí que você vai ver. Oi, meus caras aqui. Meu caneco? É. Opa. Aí, ó.
Nossa, acho que eu tô passando mal, velho. Tô gripando de novo, Monteiro. De novo, mano? Uhum. Daqui a pouco você começa a dormir com o fone no ouvido aí. Roncando no TS. Mais ou menos isso. Agora eu te mudo de canal, filho. Sou o administrador da porra. Nossa. Foninho. Não, mano, liga lá pra mim, Deus. Sou gordo, filho. Sinto calor. Não, viado aí, porque você perdeu quando? Mano, a cornalina mais 13. Só com o piru na cara, velho. Nossa, velho. Nossa, velho. Olha de dano que eu tive. Não tem como alguém ter tanta resistência assim na lâmpada, filho. Impossível. Eita, mano, pera aí, eu vou mostrar aí o humor. Já fui um te dou pro caralho. Quem? Já fui. Aí, ó, tá pegando pra nós, hein? Mal, ótimo. Corre não, filho da cor. Não é você que conta não, se for. Nossa, tô sem conta. Deu pra ver aí, mano? O quê? Não, o moleque aqui da live pediu pra ver o chat. Aí eu mostrei meio que mais ou menos aqui, não sei se deu pra ele ver. Perguntando. Para de bater, velho. Larga a mão do seu doido. Nossa, meu relógio tá aí. Eu vou dar a mão, Tá loucona, pai. Jogando droga, menino. Jogando mesmo. Pesada? Absurdo. Só por mim. Vai pra soltura, né? A música é pouca voz, caralho. Ai, meu Deus. Nada.
Tá mais ou menos, ô Morneiro. Eu tô. Tô montando ainda, mano. Tá difícil farmar, velho. Tá caindo nada. É, desculpa, só pedi o relógio. Vamos ver isso nesse evento que vai vir agora, pelo menos a gente consegue ganhar um pouco de grana com um ATP altíssimo. Olha, né? Olha, filho. Cadê? Nossa, que cara sujo. Vou dar um cheiro nesse. Tô cheio de maquiagem da sua mãe que você jogou pro alto, né, meu filho? Doidão. Na época que eu não sei. Quando eu venho pra ele, aproveita que ele tá molinho. Entendi, tá como? Nossa, tá molinho. Ô, Maio. Oi. Oi. Davi. Tá tudo sujo. E. Da maquiagem. Da maquiagem, tá com o chão. Cheio de pó os bagulhos. Esse moleque não é de louco. Dá vontade de descer a bicura. Marco, fala pra mim, velho. Não, o Rege. O Rege vai falar que o Rege já tacou. Como que taca a Mitril mais 15, mano? Que esses. Você taca na proteção? Eu quero saber como que você taca Mitril mais 15. Mitril mais 15, eu falei pra ele que você tem sorte pra tacar item mais 15. Mano. No seco. Tá com uma meta, apertar, fechar o olho. Mas nem falha, ele faz, mano? Falou quantas vezes já? Quantas vezes? Já falou quantas vezes, sua mão? Quantas vezes, sua mão? Eu vou colocar mais 15. Mano, na minha manopla, mano. Eu tenho que ver qual rolou desses boots aí, não tem? Eu botei mais 15 sim, ó. Mano, nós deu um mole pra mim isso aí. A câmera tá só ordem. Nem tinha lembrado do estado do. Eu fiz assim, botei a manopla, botei minha manopla, a espada do João Paulo, o pulo do João Paulo mais 15, o espada mais 15, o elmo mais 15, o elmo mais 15, o ódio. Caralho. 40/7. Não, tipo, medo, aí fica de 4/11. Põe meus ódio mais 15 também, caralho. Ele falou pra você colocar os ósmos dele mais 15. Ele falou pra você colocar os ósmos dele mais 15. Mano, mas 500 pra descer, não dá. Ah, mano, não acredito que eu fiz. Isso. Fui usar a ABS aqui, usei o refletor de dano e acabei tacando a ABS ainda. Tá bom. Refletor de dano segura sua ABS pra pegar. Mas aí, né? Aí, não vai. É o que arrancar, mano. Dá pra não botar os olhos, mas não é assim na TV também. Se eu jogar, vou vir até seu orixal. Ah não, orixal não tem pra destacar mais 15 não. Não é bem. Aqueles lá não. Não, vocês viraram depois, ó. Primeiro é se eu tacar mais 15 e depois vai desligar o bagulho que é. É, tipo isso. Aí dá uma vontade de enfiar o dedo no rabo e rasgar. Peraí. Nossa, perdi como? Tem que correr dele. Menino. Rapaz, tem um jogo aqui, filho. Quebra esse cara. Ai, Lohane, quebra de um negocinho. Eu nem sei o que é, mas ainda. É bonitinho. Parece uma navezinha espacial. Parece um marinho. Sim, também.
Pega, Danilo, não pegou, Danilo. Eita, morri, viado. Espero que o Danilo não pegue. Confiando no dano. Não, desce no autor, valeu, desce no autor. Nossa. Não. Porque é só. Cada 20 dias um por leve. Mais ou menos, 20 a um mês. Sem evento? Aham. Uhum. Eu faço diário. Dá 2%. Caralho. É isso mesmo, eu tô quase upando aqui. Pegar no 99, faço 90 até o 200. Tem que começar a fazer diário. Eu faço, todo dia. Diário e tal. Não, diário, pior coisa, Rê. Pega o outro lá. O que você faz? Eu tô usando aqui. Nossa, os cachorros. Acho que eu tô gripando de novo, mano. Não. Minha obrigação. Que de novo. Chupei laranja. Qual? Chupei laranja. Entendi. Chupei laranja. Ah, tem que cuidar aí. Ficou gripado porque você chupou laranja. Tá bom. Ele vai ter uma testada. Eu pego não, tem que ter. Bicho, é tudo. Tem laranja. Pô, mano. Ai, pá. Difícil. Vai ser difícil, né? Isso não vai ser legal, não. Já tem um ano, já fazer um ano, vai ter que fazer isso. Eu sou o que eu tiver agora, agora. Eu sou o que eu tiver mais, você vai estar lá. Ah, ué. Ô, mano, o site do Rei já é tudo mais 15? É. É. Tá, desculpa. Se meu negócio tivesse mais 15, cara, eu já tava contente, hein? É. Tipo subir assim pra como é que eu falo? Amigo? Seguir caminhão, vigiar várias piadas de coelho, vinho. Tá bom, tá bom, tá bom. Hã? Fichado, não sei. Ah? Usar a cabeça, você já fez uma coisa sem falta. Bom, depois eu vou ficar para. E depois tem forte também, que. Você colocou maconha aí? Mano, eu falo mais com fome, velho. Mas eu tenho minha honra, filho, não vou morrer pra esses caras, não. Olha, da minha morreu, da minha morreu, da mesma coisa, não sei. Eu sei que é isso, de honra também. De ponto. Nunca que eu vou morrer 70 vezes, nunca. Pra pegar ponto, né? Eu saio do PG, eu sou do PG, eu sou do PG. Só morrer, mas tem que morrer, mano. Morrer na PG, tem que morrer na PG. Enfim, o jeito mais fácil do seu upar na Eu morri mais de umas duas vezes por minuto. Na PG, é assim.
Posso ver aqui? Eu choro. Bate, filho. Bate aí. Não vai me matar, não vou morrer. Eu sou de pedra. Saudades SP. Ah, vai tomar no nariz, mano. O cinto impactante tá de relaxo com a minha vida. Tá bom, não. Tá bom, não. SP, velho. Ah, vamos dar SP. Eu já te falei, você acredita não? Se eu não entendi o que você falou. Não sabia no trecho. Você é atacada. Só se conforma com isso. Nossa, não tem gelo que existe. Sei lá. Foi legal. Tá, desculpa. Caralho, com 10 mil. Mano, meus itens. Minhas armas. É? Verdade, isso não passa aqui, ó. Mano, eu não entendo, velho. Defesa? DDA 2. Cura de HP. Oxe, não tem outro cura de HP. Não, cura de HP pra ficar na verdade. Aleatório é bom. Crítico, dano crítico, outro cura de HP que eu quero com isso. Você vai pro baú, você não vai. Não quero essa melhor pra ele. Disco de alma. Será que deu já? Ô Marco, você tem runa de força? Não. Você quer? Eu quero. Mandar pra você. Mas se você vai cair. Tinha 30. Compra de pin pra casa. Tinha 20, filho. Vou abrir aqui. De manhã? Você gastou 15 pra cá, não perdi. Meu filho, você não quer uma? Não quero uma, eu quero de manhã também. Pois é. Eu tô sem jeito. Quê? Eu vou vender meus reds, tá, rapaz? Eu vendo que eu preciso. Isso é uma mão. O defensor. Vamos, embaixo, mano. Bate, claro. Thanos? Tem. Um na budizinha, qual que é? Thanos. Olha aí. O Thanos é forte pra caramba, filho. Você é louco? Thanos, que eu tô falando? O montante dele é um... Ah, monstro, foi um cavalo. Eu tô mexendo aqui, na hora de eu falar isso. Pegar só. Quero aqui. Da gente mostra. Deixa eu vender minha moto pra colocar cash. Minha moto pra colocar cash.
Põe um pouquinho pra mim também, mano. Mas eu dei uma moto pra azul pra farmar o. Ô, Maicon, só me põe pra mim, mano. Oi. Não precisa de muito não, só coloca aí pra eu comprar umas fantasias e tal, trocar o pet. Isso. Um negócio assim. Então, você vender a moto? Você vender a moto? É. A moto não vai ainda não. Vale o que? Uns 10 pontos a moto? 9 pontos? Ih, minha moto tem 125, meu amigo. Ah, é o coisa que tem lá no Twitter, né? O Rejo. É. Vale o que? Uns 5 pontos a moto também? Isso. Aqui você acha 4, achou 4 e pouco. 4 preços. Meu carro vale isso. Pera, o Twitch do meu carro, eu queria xingar a mãe dele. Para, fio. Gol quadrado, o cara quer me dar 4,5 num gol quadrado, vai se fuder. Mano, esses caras estão desistindo. Como não sei o matei 12 já, mano. Morreu 10? Morri 6, tá fora. Tô positivo. Não, mano. Parecendo me cair. Eu tô. Quero que ele mais não faça. Fazendo SS só pra recuperar SP. Só não tá jogando? Não. Cloud. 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 Aí. Sabe que eu tenho que ter dela. Capô até a alma. Como é que levou no tempo que foi? Já tem verdade? É, motor deu ruim. Nossa, tem que trabalhar amanhã. Amanhã é feriado só em outubro. Oh, meu Deus. Coisa que você não faz, que você não faz há muito tempo. Não, você ficou 2 semanas em casa. Compensação, terça-feira acordei 4 horas da manhã, pra trabalhar. Tem que acordar mesmo, já mesmo. Cusão. Você é cuzão, tá cuzão, tem. Tudo bem, faz 1 hora da manhã, o bicho não deixa. Um bicho não deixa. Mano, eu falo, eu galo, pé galo, para ver só isso aí. Ah, não, você comprou na futebol feira. Tinha um, que não foi o quê? Você vai avisar minha noite de uma hora. Não deu, não. Ficaram nem ver. Bacalhei. Bacalhei. Me deu bloqueio de resistência, nojento. Pô, não sei falar, viu, Vinícius? Não sei, cara. Nossa, o Jefinho virou duelista. Jefinho? SX? É ruim, pô. É amado. Ele era amado. Ele era amado. Bati bem, pô. Tá ligado aquele? Tá ligado aquele, Jeff? Não, eu ia falar nem hoje. Ai, trava, ó. Trava, ó. Nossa, tá pro escuro. Não, mas o combo quebra no meio. Quebra no meio. Não faz nada. Na verdade, eu até ia sozinho. Eu não fui porque o dinheiro não me tocou. De avião? Não, não. Não, tem que usar um. Vai embora. Quando você vai se quebrar, vai se quebrar. Não, e agora? Não, eu tudo. Não falei que não deu certo. As passagens estavam caras. Tinha no quê? Tá com medo? Não, tô falando com a Lorena, ela perguntou se eu não ia passar a casa, não sei o que, eu falei, não, não vou. Porque eu não deu pra pagar as papéis. Quer fazer redução de escola aí, não? Redução de escola? Essa safada, eu sei. Você conhece, vai entrar no meu lado, eu vou pra lá nas férias. Porque tá muito caro passagem, sabe? Eu vi as passagens pra outubro, tava R$300, deu nele depois do almoço, tava 800. Você não sabe, não, você não tem hora que eu pagava, então não dá não. Deixa eu ver. Eita, viado, terceira app, eu ainda tô no fantasma aqui.
E aí, Robson, fala, beleza, mano? Tá? Aí é só pra curtir lá. Por favor. Eita, falaram mal o bagulho. Ih, quebrou o combo, velho. Entendi. Não, eu vou ficar lá com o Marco. Eu levei aí na praia um dia. Um dia não. E aí pro final de semana, né? Porque eu tava vendo se eu ia, mas não deu dinheiro, não vou. Se eu não vou, eu tenho que ficar. Não, eu ia te falar se eu comprasse as passagens. Faz um tutorial ensinando a jogar de GL, mano. Dando dica de equipamento. Tem um vídeo já, ô Robson, que eu ensinei mais ou menos as passivas aí. Tem umas passivas lá. Mas eu vou fazer um vídeo mais simplesinho, porque o que eu fiz ficou muito grande. Ué, vai com Deus. Ganhei. Oxi. Acabou a TG, Mike? Uhum. Quantos pontos? 582. Matou quanto? 12. Morreu quanto? 8. Pegou um aqui? Vou pegar agora, né? Isso aí, eu não esqueço que eu não sei se você sente, tá? Isso aqui é só... Não, vamos botar. Para deixar o cacete no filho. É, Matheus. É, Matheus, já viu. Que é filho da Lotus? É. Ele era mago, não era? Era mago. Cara que troca umas classes boas por umas classes boas. Também acho. Mas por causa desse pontinho, eu não acreditava pelo troco. Você quer uma caixa com o PV? Deixa aí pra ter metade. É direito. Essa menina aqui, né? Não conversou com ele também? Conversou? É. É lá que porra é essa? Será que vai? Puf, cavaleiro da proteção. Na coisa mais, não é? É. 5.400 de poder de defesa. Cavaleiro da proteção. 5.585. Mas. Tirou 3.6. Vai ficar 3.6 também. Não é uma coisa? Não é uma coisa. Não, isso dá 3,18. Dá 3,18. O que dá 3,6 de ser recém-fazendo crítica? 18%. De que o Vitor então dá 6 em resistência? De honra 16. Oi? Honra 16. Agora, fi.
Além que tem, você dá esse tempo. Caralho, deu muita resistência a dano, mano. Pelo quanto ficou, resistência a dano crítico. 45% de resistência a dano crítico. A irmã do meu tio tomou chumbi. Ah, é difícil, viu? Meu Deus, eu tenho que pagar de quê? Quê? Eu tenho que pagar de quê? Não. De quê? Olá? É que não sei. Manteiro. Mandar... Mandou a runa. Mandei a runa aí pro Marco, pô. Tô canal 14 hoje. Ô Marco. Oi. Fiz uma 2SS e deu 4 APP, pá. Altíssimo? Não, alto, né? Altíssimo, 2SS, é. Vai fazer alguma coisa ou mais? Aham, uhum, vou pular pro mago. Vou pular pro mago agora. Não vai fazer? Dá o cu. O que você acha? Dá o cu não, caralho. Por quê? Não tô perdendo de ontem ainda. Pode ser todo dia, tem que intercalar, já. Só porra dó. É verdade. Hã? É, bom que já acaba com as pregas. Ah, já é bom, né? Cadê as peixes? Deixa eu ver como é que tá. Tá tudo criando. Tá 280, tá aqui. E arcano. Agora vou deslogar. Hum? Tava testando um negócio aqui. Pratinho. Tá deixando altíssimo, não tava vendo nada, fogão. Eita. Tem quanto aí? 300? Troca? Por honra. Não. Ah, é. Mano, mais ou menos. Não cai nada. Ô, Marco. Oi. Vamos, Siena 2, eu vou no GU? Vamos. Passar os três aqui pra ir. Jogar no mago. Ai, Jesus, não tem muita TG hoje, bati muita gente. Porra, assim. Acho que você ia. Quanto que tá valendo o selo, velho? Acho que eu vou fazer esse selo pra vender. É complicado, não é? Aí sim. Eu não gosto da pônei pra criar. É dois. Tô zerado. Pois pra criar, Maicon.
Duas Sierra. Tudo deu bom. Tá, me dá aí. Que eu tô precisando. Dei. Não, mano, é pra mim. Eu preciso também, velho. Manda os aí pra eu criar. Manda aí um kk que eu tento criar duas aqui. Não tem, velho. Sim, eu também não tenho, não. Tá bom. Você não abriu o fim do zap, não? Não. Não, não fica bom. Pera aí, não sei. Deixa eu tentar só. Eu tenho 180kk, Monteiro. Se fosse você, não fazia gracinha, não. Oi? Eu tenho 180kk. Se fosse você, não fazia gracinha, não. Tudo bom, mano. Fazendo a última. Cadê a runa, Rio? Cadê a runa, Rio? Eita, viado, tem cena 2 aqui no baú. Oh! Será que eu consigo jogar minha decatana pra mais nós? Nossa, ele tinha tá falando, deixa só as rumas não descer, né? Foi por mim, ele deixou. Que susto, né? Nossa, ele tá jogando isso aí? Nunca mais abriu, não? O que moleque? Peraí, meu rapidinho. Peraí, mano. A taxa desse jogo é difícil. Tomando fumo só, falei. Mas não nas pessoas não, é porque eu tava aprimorando aqui e deu errado. Caiu pra caralho, hein? Merda. Núcleos, tem um plug pra fazer só dois. Eu ia tomar fumo nessa corda, cara. Um monte de pintinha. É a galinha pintadinha.
A trena azulzinha, é a galinha pintadinha. Ai, Jesus. Peguei a cena, né? Be strong. Tô aqui na porta. Vou entrar. Vou deixar os dois. Os dois marques no. Não tem. Deixa eu ver se tem em mim. Ah, difícil, né? Tomei fumo na montante, mano. Na decatana. Do quê? Tava mais 8, eu tô aqui pra mais 5. É. Fudido mesmo, né? Mas eu taquei a manopla pra mais 9. Grande posto. Hã? Grande posto. Não é nada. Não é o GU. Que rejo? Tá, mas são como é, gente? Pó? Mas não vai ganhar muito feio. Não vai dar uma noite sem 150, mas tem a vida que eu vou vazar porque eu vou passar uma foto. Também é doido, mano. Drama doido, drama tá doido do mundo. Nossa, pode ir. Não sei se os caras estão aqui pra você tá vendo? Se nem der uma ação, você devolveu na hora que vim. E vim embora. Pegar a pessoa usando o hack, aí ele vai ver. Ah? Se ele pegar ele usando o hack, ele vai tomar naquele cu gordo dele que ele vai ver. Adriano? Adriano? É. Ah. Claro que ele. Mano, ele tá brilhoso, mano. Ele tira sempre hack. Ele vai do site e tira sempre. Ô Marco, você acha que você demora a chegar? Tem que chegar assim, conte. Tá aqui. Já deixei com pouco HP os dois. Mano, deixa eu te falar que tô desanimado de jogar hoje. Duvido não, você tá fazendo TG, quando você faz TG é porque você tá zicadão. User entered your channel. Parar de jogar, tá bom. E a sua porta? Já, mano. Mano, tem uma runa que presta desse chefe, você é louco.
eu tava com a minha backup na mais 8, por que que eu fiz isso? Vai catando. Vai catando. Davi. Beijo, beijo. Me manda da face. Não, eu quero. Tô sem áudio, tô sem tudo, sem HP, sem MP. Tá igual eu, velho. Tem dinheiro nem pra comprar áudio. Só pra comprar áudio, MP. O que espera? Pode que matar, espera. pode matar os dois. Os dois estão morrendo. Nossa, eu sou foda. Cheguei dando HP nos bichos. Bupa eu. Fiquei o dia inteiro fazendo DG, seu filho da puta. Cadê você, Maio? Tô aqui, filho. Aqui, filho. Aí, já. Bom, os caras mandam HP de 50. Pô, você vê o tanto que eu sou parceiro, filho. Eu fui lá, mandei pro seu um HP de 200 com 10kk que eu tinha. Peguei meus 10kk. Mandei pro você. Fiquei com 8kk. Aí. Você é parceiro, é parceiro. Mas quem tem parceiro é curso, que é curso. Oxe! Foi mal, velho. Foi mal, velho. Cadê o poluído, já? Tá indo aí, mano. Não tá, não. Olha o poluído aqui. Um monte de que tá ali no meio. Bom, o no GU é que ele aparece amarelinho, tá ligado? É noob, hein? É noob, mas mesmo assim. Ver se o macro tá configurado aqui. Eu vou bater nesse macro share de DM2, já. Eu vou te botar ali, né? Não, mano, usa DM aí, mãe. Ah, mano, desculpa. Foi DM2, pelo menos. Saca. Muito. Agora não. Oxe. Por que não? Why not? Ué. Tô querendo andar de patinho, mas eu não tô querendo. Beleza. Thank you.
Eu fui pior, né? Eu não entendo de maquiagem não, pai. Esses motivos vão passar mal. Tô tão parado, tô tão parado, tem que soltar esse pé. Não, você acredita que mudou a missão, mano? Mudou? Fizendo meia-noite. Aí de uma noite ele sai da passagem. Tudo bem. Eita, cadê a flor aqui? Pega com ele. Mano, a L de Pelé não é nem nada. De próximo é deserto, capela, floresta. Tem que comprar um negocinho aqui, mano. Sim, comprar, é. Comprar os cards dos amados. Teleporte. Faz um dedo que saia. Os compradores aí, mano. É. Tipo aqueles do Halloween. Aqueles do Halloween. Daquele evento. Nossa, falando em Halloween, enfim. Mês que vem, né? Verdade, hein, mano? Será que vai ter o pequeno Jack dropando aí? Não sei. Não dropa, né? A cabeça de abóbora costuma dropar, né? Mas faz que eu peguei era de 30 dias, fiquei no apito. 30 dias relaxa. Item de 30 dias, mano. É igual, pra mim, igual aqueles anel, tá ligado? Tava dropando em deserto. Em uhum. IRL. O bagulho tem que ser o seguinte, mano. Você dropa aquilo, pô, fica no e-mail. No e-mail não, naquele inventário cash. E aí você gasta quando você usa ele, você tira do inventário e usa. Tá ligado? Tem que ter duas pessoas. Duas pessoas. Tem que fazer um grupo aqui, ó. Vou puxar pra você. Vai lá. Elefanta! Caralho, quebrou a porta. Quebrou a porta. Aqui, quê? Quê? Grupo? Não, tem que ser duas pessoas. Você dá em casa, eu acho. Não, então não dá. Tem que ser duas PT. É, tá viado. É 2x2. É quem? É quem? Eita, viado. Quando que você vai depois? Que arena? Que arena? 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 Não. Hã? Arena não vale 7. Arena não vale 7, não. Você entra pelado, filho. Pelado, filho. É, ó.
Pelado sem arma, nível 200. Por isso que ele tá te chamando, porque se ele tacar o brandico sangrento lá, ele vai matar. Mano, que massa esse jogo que o cara tá venderando a 9 bi aí, mas... Montagem de orixal com mais 17, agora tá esperando desperto. Vamos quebrar a pessoa, né? Quebro mesmo. É minha. Aqui nele, tio. Chega no campo, merece apanhar. Pegar o ferro. Minha fã. Nossa, Deus. Nossa, você pegou aí, fiz certeza. Esqueço que gelo tá pra usar os over toda hora. Tô vendo, você tá cobrando dick mesmo? É que é, pô. Mas vai matar as duas, não vai? Sim. Então. Era pra lá. Era pra segunda. Relaxa. Só catucadão, ó. Deu uma pra mim, uma coca. Valeu, valeu. Comprou leite? Leite? Hã? Hã? Tá, mas não com ela que ela sai. Agora que era a hora, que era a hora do... Que eu cozinhar ela. Olá. 18 carcadas. 18 carcadas, gente. Com o Brandir, mas o seu negócio lá, filha, dá certo da hora, 18k. Teu negócio lá. Ai, ai. Seu negócio lá. Me senti rendido agora. Rendido. Uai, seu negócio lá. Foi você que falou, eu tava quietinho. Olha aí, gente. Cada can... Ah, agora acabou o over. Para pra putar aí, vocês dois. Ó, fala pra não se envolver na nossa treta, não. Não envolve na nossa treta não, pai. Não se envolve na nossa treta, parça. Isso aí. Ela com os problemas dela. Problema dela. Tem que ser os problemas aí, pai. O show não vem barra. Ah. Aí o jogo acabou, viado. Senhora. Para. Que resto? Ah. Fábio, no vento, meu nome é legal. Ah, o quê? Apanhou. Você? Não, eu sabia. Não vai, agora não vai. Agora não. Porque seu PC vai travar no meio do... Vai morrer pra ele, ele vai te zoar? É?
Se o PC travar no meio do cone, você vai morrer pra ele, ele vai te zoar. Não, mano, tava aí do mesmo lado, velho, do lado, velho. Tava sozinho. Eu quero fazer uma arena, viu? Eu quero fazer uma arena. Quero fazer uma arena. É uma opa, mano, aqui é um GA. GA BS, tá bom? Aqui eu só curando. De 200. Aqui é uma bosta, é uma cara. Bosta. Não, não bosta. Que arena? Arena normal? Não, arena PVP 2x2. Nunca vi isso não. Tem, pô. Ó, falou de mim. Peguei a primeira arena pelo menos. Limite com slot. Eu acho de cor a rola, mas... Eu não. Calma aí, Mike, quebrando uns itens aqui. Quebra, caralho. Pô, tô com 600 de falha aqui, quer aprimorar alguma coisa, Mike? Conalina. Tá aí. Tenta só mais 10, velho. Você é louco? Que? Mais 10 mais 9 não muda quase nada, você acha que eu vou quebrar minha cornalina só pra tentar nem a pau? Mais 9 compensa muito usar. Tentar aprimorar a minha. Ninguém, oi? Tentar aprimorar a minha. Vai nada. Bora aí. E aí? Sem aí. Para que você quiser que eu bata o Brandir, você fala, Marco. Espera aí. Tô esperando. Pode bater. Belo nossa, viado. Nossa. Delícia. Ou seja, resistência, né? Isso. Batendo 21k aqui. Gostou, né? Vambora. Já libera outro boss que nós já esteve e já desce cacete. Outra motoca? Toca. Sim, né? Porque você sabe, né? Quê? Porque você sabe, né? Sei o quê? Eu gasto dinheiro com pinga. Então, sei. Corote. Quem dera, não deu corote não. Falei pra Lohane hoje cedo, falei pra ela tacar fora os últimos corotes que tinha aqui. E eu, todo dia, velho. Vou quebrar o de lá.
Tira um senha lá pra nós. Ih, eu peguei o artista, tá? Ai, mano, ai, mano. A gente pode continuar mais tarde? Pode, pô. Passou? Tô, velho, tô, velho. O Rogério. Vou pegar esses móveis aqui tudo pra mim. Falou, tchau. Vou pegar. Tô com preguiça de contar pra dividir, tá ligado? Não, deixa aí. Deixar dançando, dar uma mutada no PS, me dar uma deitada. Não, eu também vou fechar a live aqui. Mas vou jogar ainda. Mais tarde de manhã. Demorou. Dois. Alô! User channel. Galerinha aí da live, vou saindo aqui também porque já deu por hoje de live. Agora só amanhã. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau.